estas terras altas sangram para o Douro. Marcada a terra negra e dura pelos geios, onde os bacelos se fizeram vinhedos, aí estão as encostas abruptas, talhadas na gigantesca escadaria que de há 1000 sóis fala com o rio. Dorido do esforço para se ingrar, o Douro repete-se na luta com os rápidos. As rochas e as fragas marcam-no de cicatrizes, mas são ainda as águas barrentas que ganham a batalha pelo caminho do mar. Que extraordinário rio este, que em cada volta conquista novas forças para lutar. Testemunhas silenciosas do combate, as serras velam da distância. Do anfiteatro, as vinhas generosas monotonizam a paisagem, só aqui e ali quebrada pelo telhado vermelho de alguma quinta. Alto Douro, região do vinho do Porto, plagas marcadas pela presença do rio que domina a produção agrícola e é a única via de comunicação que o relevo oferece ao norte do país. Velho de séculos, o tráfico fluvial tem ainda o sabor de uma aventura. Está na boca do povo pelo poder da tradição. Rio Douro, rio de tanto penedo, ó rio que lá me levas a caixa do meu segredo. Aqui começa o nosso encontro com os barcos do Douro, os rabelos, nome que lhes vem da imensa espadela, madeiro em forma de remo, quase tão comprido como o barco. A espadela substitui o leme e assemelha-se a um imenso rabo. Da designação antiga dessa semelhança, rabudos, derivou rabelos, que depois de batizar o barco, passou aos tripulantes e aos habitantes do Alto Douro. A espadela é o leme do rabelo, porque, na verdade, os lemes ordinários nada fariam contra a corrente impetuosa do rio. E, mesmo assim, existem troços do Douro, os pontos, onde é necessária a força de homens e animais. Puxado à sirga, o rabelo conquista as águas turbulentas metro a metro. Corpo no jeito do esforço que os braços retesados concentram, os homens da companhia galgam as fragas marginais. São eles e o barco um só para vencer a corrente. Parece que vai evoluir. O rabelo, de vela armada, agita-se no nervoso da manobra. A espadela range nas mãos do arraiz. As cordas aquecem contra as rodas. Gemem as madeiras e os homens gritam. É a cadência da faina. Quando os músculos dos homens já não arrancam o rabelo dos rápidos borbulhantes, os bois comunicam à sirga o esforço que lhe falta. Afeitos à tarefa, os animais vão para ela de dorsos curvados, focinho a beijar a terra, pernas musculosas rastejando energias pelas areias. E sempre os brados dos homens a animarem a faina, brados que cantam ao sol como as águas em turvelinho. Sobre as apegadas, o arraiz tem os olhos postos no rio, as mãos firmadas sobre a espadela. O rabelo recorta-se na mancha escura das margens. E ainda os homens, trepando pedras marcadas para sempre pelo atrito das sirgas,
a adiantarem-se nas puxadas, eles e os bois a arrebatarem para diante o rabelo na penosa subida do Douro. Vencidos os rápidos, acompanha a recolha as circas. Sobre as pipas encavalitadas movimentam-se os homens no afã de chegar à régua, onde os cascos cheios do vinho do Porto substituirão o carregamento, por agora ainda leve. Invadida de vento, a larga vela quadrada domina a teimosia da corrente. As cordas vão esticadas, a do cabresto mais do que as outras. E os rabelos aí vão, espadelas gemendo nas viradas, bicos das proas a retalharem à espresa das águas. Os arrais marcam o rumo. Altera-se numa virada do Douro a fisionomia da paisagem. As pontes unem as duas margens, estendendo braços metálicos sobre o rio. E é chegada à régua. Os rabelos fazem-se de manso para a margem. Termina o bamboleio das velas. Ei lá fora e o mastro arriado. Os barqueiros tatearam o fundo do rio com as varas e, das apegadas, os arrais governaram a manobra. Contra o areal das margens, os rabelos já descansam. Agora a faina é outra e os boieiros vão chegando. Sobre os carros, os cascos cheios de vinho da região. Os bois farejam a água, sedentos da caminhada desde as adegas. Cada carrada é um casco. Deslizando pelos prumos, o vinho continua a viagem chocalhante. Os homens rolam os cascos pelo areal, até perto dos rabelos, aligeirados já da carga de pipas vazias. Começa a carregação. 2 barrotes armam a rampa e os homens e as cordas fazem o resto. Com a pá, o moço despeja água sobre os cascos. As escovas completam a operação de limpeza. Corpos apertados contra os cascos, nas mãos as cordas de suporte, os homens levantam o carrego. 500, 600 quilos, o peso doma-se com energia e o ritmo da tarefa cresce com o desejo da largada, que faltam mais 3 dias até aos entrepostos de Gaia. Para o vinho do Porto, a aventura marítima começa. A primeira de todas, pois só longe, nos anos, virada à exportação. Cascos acamados, abraçados em cordame, tudo está agora a postos para a largada. Remos para fora. As varas arrancam o rabelo da margem. Animam-se a faida de bordo, com as pás a baterem a água e a espadela a cavar sulcos de espuma. A linha d'água é outra por via da carga. A proa pontuda, a sentir já a força da corrente, embala o rabelo para a descida. Nas mãos dos homens brincam os remos ao ir e vir. Sente-se o rio. Aí está de novo o áspero Douro, a rota batida de anos pelos rabelos, estes que nos levam, esquecidos de que o comboio corre lá por cima numa estrada de ferro e que as caminhonetas são máquinas do nosso tempo.
pássaros das águas, teimosos ainda, os últimos rabelos desafiam a mecânica. São ainda arrogantes no combate com o rio. Um dia, vencidos e podres, findarão varados na areia. Mas ninguém poderá dizer que foi o rio que ganhou. Cresce o ritmo das remadas. Governado para o meio do rio, o rabelo afasta-se dos penedos marginais e corre em bom fundo d'água. Nas apegadas, dois homens dominam a espadela, pés fincados no estrado, procurando aguentar o puxo das águas, já mais duro na feição da corrente. E aguentam o rabelo, firmam-no à rota, enquanto que as mãos vão doendo na aspereza dos tornas. Quase ao cair da tarde, atinge-se Mosteiro. Na proximidade da ponte, os bancos de areia são propícios à amaragem. Os rabelos manobram de manso, com homens às varas e as sirgas a postos. As últimas ramadas auxiliam à atracação. Aí vai o da sirga em busca de pedra robusta para a prisão. Os bicos da proa mordem a margem. Os fundos chatos dos rabelos roçegam o areal. O toque final na faina, fixar a espadela. O sol de há pouco que caiu para trás das serranias do Douro, e ao crepúsculo as silhuetas dos rabelos vertem-se para as águas em mancha serena. As companhias preparam-se para a noite. Arma-se a tenda e estendem-se os colchões e as mantas. Retalhos de pano para o agasalho noturno. Aquietada a natureza, só perceptível o marulhar do rio, os navegantes do Douro dão um fim ao dia de trabalho. Pelas 4 horas da madrugada começa novo dia para homens e barcos. Enrolam-se em atados os colchões e mantas, e a água fresca do Douro dá os bons dias à companhia. Que Deus nos guarde um bom dia.
Ainda muito antes de nascer o sol, à fosca claridade que apenas define contornos, os homens iniciam a faina de bordo. Acamam-se em molhos as sirgas, liberta-se a espadela e as varas vão procurar o ficho do leito do rio para a arrancada. Os brados acordam a quietação. As pás da ré movem os rabelos. Lentamente o sol nasce. Às varas, impulsionados pela corrente, os rabelos aí vão de novo a cingrar o Douro. Uma operação de rotina, um furo no casco para extrair amostras do vinho. As recentes colheitas têm de ser submetidas às autoridades em ponto do percurso que já se avizinha. Os rabelos apontam a terra enquanto se retribuem saudações. A grade com as garrafas de amostras é entregue à guarda fiscal. Formalidade aduaneira cumprida. Com o trabalho de varas, os rabelos vão de novo para a aventura. À espadela, 2 homens viram o barco para o rumo e a cadência das remadas volta a animar a safra. As águas douram-se do sol. O Douro é uma estrada líquida espreitada por fraguedos. O Douro é o rio de lutas. Chama os homens para o combate com a força ágil das suas águas. Trepando pelos prumos dos suportes das apegadas, eles aí vão para dobrar a equipagem à espadela. Mais mãos que se agarram no contraído esforço de segurar o rabelo. O auxílio chega na hora. Os rápidos aceleram a marcha em caixões de espuma. Bem de frente à proa dos barcos, o rio parece fechar-se em fraguedos. O Douro desponta, mais duro em cada virada. Mas os homens, a soalheira a bater nas costas encurvadas, têm firme a espadela, os remos alevantados acima da corrente. A manobra vem toda de cima das apegadas, onde o arraijo mergulha os olhos nos rápidos e nas fragas. 1000 vezes se navega no Douro, 1000 segredos ele nos conta em cada nova jornada. Os arrais conhecem o rio, sabem como ele é traiçoeiro e custoso de domar. Todo o saber está, porém, naquela vara longa e forte que mergulha à ré e que eles e acompanha manobram à esquerda e à direita, abaixo e acima, num ritmo que desperta acordes estridentes de ordens.
quando em quando os remos procuram a água, batem-na com a violência do esforço de 3 pares de braços que se acolhem à proa ao abrigo da chilreira. Altos penedos marginais bordejam um caminho de esperança que se chama Douro. Para cima estendem-se as terras generosas, onde o povo vive e trabalha, tantas vezes alheia a epopeia que se escreve com tenacidade sobre as águas do seu rio. Há quem veja da distância os rabelos passarem. Há quem de mais próximo acena um lenço ou um chapéu e solta uma exclamação de boa viagem. Mas talvez só o pescador que vive na beira-rio se aperceba de que aqueles barcos enfrentam resolutamente o cioso domínio das águas. Em rota de águas mais calmas, os homens aliviam a espadela, limpam-se do suor e entregam-se aos remos com nova alegria. Dobrados os pontos, a faina é outra e melhor. Talhada na pedra, acima das fragas marginais, Nossa Senhora da Cardia vela pelos navegantes do Douro. Todos se descobrem em silêncio respeitoso. De si para si dirão em murmúrio: graças, Senhora da Cardia, por havermos passado a salvo os rápidos do rio. Batida pelo sol e pelos reflexos do luar, dorida de chuvas e ventos, a imagem de Nossa Senhora da Cardia guarda a bênção de gerações de navegantes do Douro. Recolhidos os remos, os rabelos vão agora na força da corrente, navegar suave, ondulante, a recompor os homens dos esforços despendidos nos rápidos. Do porão do rabelo, o despenseiro, aqui vemos que também os há a bordo, issa uma saca. Iniciam-se as tarefas para o almoço. Enquanto que os da cozinha pensam nos condimentos, os outros descansam e fumam o seu cigarro. Agora trabalha mais o rio que o da espadela, o único tripulante atento à marcha do rabelo. No fogareiro de ferro já aquece a panela, enquanto se corta a carne que dará sustância ao caldo. Bem perto está a água para lavar as malgas, a mesma água que vai para a panela e que os homens bebem. O tempo aproveita-se de todo o modo e um barbeiro, mesmo quando improvisado, sempre dá uma cortadela numa barba de dias. Entretanto, o almoço está já nas malgas e os homens acomodam-se para saborear o petisco.
Da Espadela mantém-se no posto, come e vigia. No final sai uma rodada de água-pé para todos e a cena tem o seu outro lado. Enquanto os cascos comprimem milhares de litros de vinho do Porto, os homens bebem de uma medida a água que lavou os bagaços e os lagares. Mas estala-lhes na boca a bebida gostosa e completa-se a reanimação dos músculos para a faina dos remos, que já espera. O Douro é agora de águas mais calmas que os remos buscam aprofundar. Ficaram para trás os grandes rápidos e os rochedos marginais a estrangulá-lo nas galeiras. E a faina de bordo conduz os rabelos numa navegação quase descuidada. À direita, a povoação ribeirinha dentre os rios, fronteira à confluência do Tâmega e Douro. As arcadas da ponte recordam-se com elegância na mancha colorida das terras que cavam o valde. A paisagem vive agora do verde do arvoredo. A caminho do Porto, bem perto já no confronto com a longa caminhada, os rabelos vão descobrindo as povoações ribeirinhas. As casas acastelam-se em pinceladas de brancura e brilham ao sol os telhados vermelhos. Nas mãos dos homens, os remos vibram em movimentos harmónicos. As espadelas, guiadas de frouxo, mandam na rota. Dois homens para a espadela quando se trata de manobrar para a margem até junto da barraca, taberna flutuante que as companhias de há muito fizeram paragem de obrigação. Amigos de sempre, o taberneiro e os navegantes do Douro. Já vai longe o tempo de melhor negócio, quando o rio levava na descida dezenas de rabelos em esquadra. Agora, só estes amarram, estes que são os últimos rabelos do Douro. Companhias para a terra. Preso o barco, bem se pode fazer uma pausa na viagem. O vinho verde, o rio corta pelo meio dos seus domínios, aguarda nos cascos que os homens se descedentem. Espumante nas canecas, o vinho verde pica na garganta dos homens. Um naco de broa desfaz o formigueiro gostoso. A demora foi curta, a cidade está próxima e os homens desejam chegar. Caminham para a borda em passo ligeiro, mãos já preparadas para a faina dos remos que o rio vai pedir até Vila Nova de Gaia.
Recolhidas as sirgas, a vara firmada ao ombro vai para diante o rabelo. Manobra-se das apegadas e os remadores atentam no mergulho das pás. Na proa, sobre o taburno, 4 homens e 3 remos. À ré, para lá dos prumos das apegadas, 2 remadores. Cadenciados, os movimentos rompem pela água fora à esteira do rabelo. Está à beira o porto. O vinho dos altos vales vai ficar a saber o seu destino. Dos entrepostos de Vila Nova de Gaia, passará para as caves. Vai envelhecer em anos, refinando-se em cor, aroma e paladar. Altiva e dura, a ponte Dona Maria anuncia a cidade. Aí está o porto, avistada já a sua feição austera de cidade granítica, rica de homens fortes, produtivos e esforçados. Os rabelos estão a terminar a viagem. Orgulhosos vencedores do Douro, barcos e homens descansarão em breve. São eles ainda que vêm escrevendo as páginas de maior verdade da epopeia dos nossos rios. E este Douro, que caminha a sofrer pelos fraguedos, é este Douro a testemunha. Bravas companhias dos rabelos, bravos rabelos que resistem na luta, quando já nem vale a pena.